E aí, rapaziada, beleza? Aqui é mais um vocês da podcast, meu vídeo pra esse canal. Rapaziada, quem tem no canal pra se inscrever, dar like aí no vídeo ajuda muito. Pessoal, eu tô viajando, por isso eu não vou poder comentar o vídeo todo. Mas espero que vocês gostem do vídeo. Eu gravei ele no sistema do replay, porque como eu tô viajando, pra facilitar, pra poder ir mais rápido. E quem puder me apoiar lá no criador, se vocês apertarem na aba loja, apertar lá em apoiar o criador e escrever o nome Albuquerque Mac, tudo minúsculo. Valeu aí, falou e fiquem no vídeo. Ter gravado assim, mas é porque, como eu já falei, eu tô viajando, por isso que eu tive que gravar assim. E pra quem já não esqueceu, se quiser se inscrever, dá like aí no vídeo, ajuda muito. Espero ter ajudado vocês. Valeu aí, falou e fui!